Beleza, galera, estamos aqui com mais um vídeo. E como eu tinha falado na aventura passada, né? A gente vai dar uma reformulada na casa. Aproveitar esse espaço aberto. Né, vocês viram as árvores cresceram. Claro, eu dei uma jogadinha antes para poder coletar a pedra. Claro, eu morri também, né? Não podia deixar de acontecer isso, né? Dei uma vesguice brava e acabei morrendo. Então vamos aqui aumentar a casa. Eu não vou destruir a casa que eu tenho por enquanto, porque se anoitecer e eu não conseguir montar a casa, eu vou ter que dormir novamente, né? E talvez coletar mais material. Vamos ver, né? O negócio aqui ainda tá. Como é que se diz? Ainda está em desenvolvimento a casa, né? Vamos ver o quanto de pedra eu tenho. Eu não posso é gastar muito. Eu quero aumentar um pouquinho mais. Eu acho que daqui já tá bom. Deixa eu tirar isso aqui. Dar uma limpadazinha aqui na área. Deixar um negócio mais. Pronto. Acho que aqui tá bom. Tá próximo, né? Então vamos lá. Eu fiz alguns degraus, né? Que eu vou ensinar para vocês se vocês tiverem dificuldade com isso, mas é uma coisa bem simples. É só você pegar uma quantidade de pedra e botar como se fosse. Eu vou ter que ter um pouco mais de pedra para poder fazer isso. Aqui o último também dá para botar porque aqui, na realidade dá para botar em volta da casa toda. Ô, vacilo, cadê a picareta? Pronto. Mais uma aqui, mais outra aqui, outra aqui. Vamos ver o quanto rápido eu consigo montar essa casa, né? Eu acho que eu devia ter pego mais pedra, mas tudo bem. Deixa eu ver aqui meu. Realmente eu devia ter posto pedra na mão. Bicho, eu vou ter que pegar mais pedra, só isso de pedra não vai dar. Talvez tenha que dar uma pausa no vídeo por causa disso. Vamos tirar aqui o restante. Aqui já dá para incluir uma escada. Vamos mostrar logo como é que faz a escada. A escada é coisa simples, hein? Aqui, uma, duas, três, quatro, cinco pedras e você tem quatro escadas. Deixa eu pegar mais uma quantidade aqui. Isso aqui é o suficiente. Oh, vacilo, devia ter apertado o shift. Vamos lá, vamos lá. Aqui, bom, vamos fazer mais uma ali. Aqui também. Isso mesmo. E deixa eu ver, tem quantos blocos de pedra aqui? Eu vou querer fazer a parede nessa sequência aqui. Vai ser por aqui mesmo a parede. Então, vamos montar aqui. Eu ia fazer uma varandinha, mas não vou fazer varandinha não. Talvez. Não vou fazer, não vai ficar um negócio grande demais e. Mas aqui já tá de bom tamanho. Pelo menos o que eu acho. Acho que já tá razoável. Vamos aqui botar as pedras. Essa parede aqui já dá pra remover. Dá pra fazer uma alteração legal aqui. Deixa eu botar essa. Cara, eu. Não, posso vacilar. Não, deixa essas árvores aqui. Droga. Vamos rapidinho, né? Porque se, quanto mais tempo demora, pior é. Agora a gente vai dar um acabamento aqui nas laterais. Botar essa pedra chata aqui. São três pedras. E você faz uma pedra chata dessa. Eu fiz demais, não tinha necessidade de fazer tanto. Eu achei que ia precisar de muita, mas na realidade eu vou precisar de muito assim para plantação. Eu vou usar essas pedras para plantação. Eu vou montar aqui um esquemazinho. Vai ficar legal, vai ficar muito bom. Vamos continuar botando as pedras aqui. Aqui a gente já tem a parede alta, então não tem tanto problema, né? Ver aqui como é que vai ser. Tô vacilando feio. Calma aí. Madeira. Madeira é o que mais tem aqui. Então vamos lá.
Vamos começar a construir as nossas escadinhas de madeira. Droga. Ahá. Vamos lá. Vamos voltar lá pra casa, né? Cadê? Um café. Vamos botar terra aqui, que eu não vou precisar usar isso agora. Só pra eu poder vacilão. Ô vacilão. Pronto. Vamos lá. Cadê as madeiras, bicho? 38. Vamos lá. Vou precisar de uma aqui. Outra aqui, outra aqui, outra aqui, outra aqui. Mais uma aqui. Mais outra aqui, mais outra aqui. É. E mais uma no centro. Três, mais um. É. Já tá melhor esse formato agora, galera. É. Vamos pegar e usar as escadas, né? Vamos lá. Bom, aqui já vai ser o término. Se eu tivesse feito com um número par, estaria para fechá-la mais certo. Mas tá bom, vamos lá. Aqui. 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 Ai! Droga. Depois eu pego isso aqui. Ó, ficou um vão. Nas outras casas que eu tinha feito, terminava como degrau. Então essa aqui vai ficar diferente, mas tudo bem. Vamos lá. Fechar a casa aqui em cima. Talvez eu monte alguma coisa diferente aqui. Vamos ver. Vamos entrar na nossa casa. Caramba, olha a altura que ficou, que droga. Entra, fi. Pronto. Vamos lá tirar essa terra daqui. Vamos lá. O que que a gente vai tirar aqui? A cama. Vamos botar a cama pra cá. Acho que vai ficar. Oh, droga. Ô, cama, fica direito aí. Aqui? Não. Vamos dormir. Rapidinho. Fica mais fácil. Aqui. Quebrar isso aqui rapidinho. Vocês podem ver, eu não coletei areia nenhuma. Por enquanto, eu não fiz nada do que eu queria de janela, nem nada disso. Só tem uma tocha na casa até agora. Vamos deixar esse workbench aqui. Tirar essas coisas daqui, né? Droga. Aí. Bom, vamos botar a nossa. E agora vai levar coisa pra tudo que é lado, bicho. Vai levar coisa pra tudo que é lado. Oh, droga. Até que deu pra recolher tudo. Cadê meu baúzinho? Tá aqui. Vamos botar o baúzinho aqui, por enquanto. E essa pedra aqui eu não vou vacilar com ela não, bicho. Pedra aqui pra mim tá importante, então. Vamos lá. Vamos pegar essa pedra que eu pus aqui embaixo e usar ela novamente, né? Vou tirar ela daqui toda, né? Eu vou precisar de pedra. É isso mesmo. Cadê a terra que sobrou? Uma aqui, agora um bloco de pedra e por último uma escada. Vamos lá. A porta. É. Beleza. O teto. Cadê? Não.
Não tem machado. Eu achei que eu tivesse machado. Deixa eu botar algumas coisas aqui pra dentro que eu não vou precisar. São coisas que realmente não tem necessidade de usar agora. Apesar que daqui a pouco eu vou ter que comer, porque a fome está chegando. Mas calma, vamos lá, vamos fazer o que a gente precisa fazer aqui. Que é a nossa. Nosso machado. Eu tinha um machado, mas eu andei catando algumas madeiras e. Droga. Andei catando algumas madeiras e esqueci de fazer um machado novo. Mas tudo bem, vamos lá. Aí, tá bem iluminado, o teto não tá tão alto, acho que tá razoável. Tá mais vazia agora, né? Não tá tão pequena. E deu para construir rapidamente. Bom, vamos fazer aquelas pedras. Que nem essas pedras chatas, essas placas de pedregulho, você pode fazer de madeira também. São três assim. Eu vou precisar de uma quantidade razoável. Eu acho que vou precisar de mais, cara. Talvez precise de mais, mas tudo bem, vamos ver. Vamos aqui, lateral da casa. Fazer um acabamento melhor na casa, né? Apesar que eu tô vacilando, né? Não, vou fazer assim não. Cara, que deu umas vaciladas feias. Não faça igual eu fiz não, hein? Amém. Essas placas de madeira aqui agora. Ai, filho. Tá difícil de tirar, hein? Não sabia que essas placas eram tão duras. Eu tô com um machado na mão tirando essa bosta e. Tá parecendo obsídio. Aqui, a gente vai usar isso aqui pra fazer, ó. Agora sim. Vai ficar com uma cara mais de casa. Os degrauzinhos de madeira que eu. Vou pegar aqui mais madeira. Fazer mais degrau. É melhor sobrar do que faltar e ter que vir aqui buscar de novo. Eu andei dando as vaciladas, hein? Tá faltando mais escada de madeira ali em cima. Tá faltando uma bem aqui, ó. Na lateral da casa. E do outro lado também. E eu vou precisar botar mais. Uma, duas, três, seis. Doze, né? Eu vou precisar de 12 degraus ainda. Bom, galera, eu dei um pause rápido no vídeo e eu tô voltando aqui para mostrar, olha bem a estrutura de como é que vai ficar o meu plantio. Bom, vocês estão vendo aqui que tem alguns blocos, né? Que eu pus afastado da borda. Eu deixei ele mais retangular, talvez. Possa acontecer de dar errado porque eu não contei o espaçamento certo. Mas a gente vai tentar fazer aqui mais ou menos. Aí, já deu errado aqui. Então vou ter que dar uma ajeitada nisso aqui. Que aí o último seria. Então vamos montar aqui mais ou menos a estrutura. Tinha que ter contado mais ou menos certinho, eu não contei. Tá. Isso aqui. Isso aqui. Bom, a ideia básica é essa. Então vamos botar só uma coluna de terra aqui. Tá. E aqui a gente vai entrar com as nossas calçadas. Bom, vai ter o suficiente, eu acho. Se não tiver, pelo menos é só para o contorno da plantação.
Depois a gente põe entre elas. É, não vai dar a quantidade, a gente vai ter que fazer mais pedra. Então vamos lá. Mas a ideia básica mesmo do plano da horta é aquela ali, certo? Vocês fazerem um contorno, fazer uma calçadinha de pedra, certo? Para melhorar, até mesmo porque se por acaso nevar na área, que se acontecer isso, né, de nevar, eu poder lá a água não congelar. Então essa ideia dessa calçadinha é mais para a água não congelar e também as sementes não caírem dentro d'água e você ter que ficar pegando semente toda hora. Vamos aqui. Vamos ver se eu. Acho que. Não sei se vai dar, mas vamos lá. Certo? Vamos tentar finalizar mais ou menos, só para vocês terem ideia do que eu estou querendo fazer. Certo? Então, toda a estrutura tem que ficar assim, ó. Você deixa uma área para o plantio e uma área oculta onde a água fica escondida, fica embaixo dele. Então, eu fiz isso no, na outra aventura, achei bem legal, porque ainda é aquele esquema também de congelar. E se vocês acharem que tem que botar um tetozinho na casa ou no, na horta, né? Aconselho vocês botarem. Bom, aqui acho que deu o suficiente aí, ó. Ficou bonitinho, arrumadinho. Aqui só tem que fazer um portãozinho, né? Depois que botar as sementes. Deixa eu ver se eu pego aqui o meu. Aqui tá aqui. Se vocês não tiverem semente suficiente, eu acredito eu que vocês devam saber, né? Que nessas plantinhas aqui vocês escolhem as sementes aí, ó. Para poder fazer o plantio do seu trigo, né? Aqui não vai dar para todo mundo, mas paciência. Aqui você usa o outro botão do mouse, o botão direito, para poder usar essa ferramenta para fazer esse esquema. Tá vendo? O solo fica mais umedecido e a tendência dele é crescer com mais facilidade, né? Acredito eu. Então vamos lá. Não vai dar para todo mundo, mas no decorrer do tempo, ou então se você tiver paciência para procurar nas moitinhas, né, para completar. Você pode bater com a mão também. Ali, ó. Uma sementezinha. Acho que agora é o suficiente. Então vamos voltar lá para nossa hortinha, né, plantação. Bom, é, galera, é mais essa mesma ideia do que eu quero passar para vocês, porque vocês não vão precisar pisar e toda vez que vocês forem recolher fica fácil, que assim que vocês usarem a ferramenta para recolher, ele fica tudo muito mais simples, né? Você não precisa pisar em nada para poder recolher. Deixa eu ver aqui o que que eu posso fazer. Ah, eu tenho que fazer o portão que eu ainda não fiz da grade. Ó, para você fazer grade é só isso aqui, hein, galera. Isso aqui você já faz a cerquinha. Para você fazer o portão da cerquinha, você troca essas duas centrais por dois blocos de madeira e você faz um portão da cerquinha, certo? Que é o portão que você precisa para os animais não ficarem entrando na sua horta, certo? É uma boa vocês fazerem isso. Bom, a horta já está pronta. Eu não me preocupei em relação a coletar água antes para fazer um poço, porque tem água lá para aquele lado, tem água para o lado de lá, tem água para o outro lado. Então, por enquanto, eu ainda não vou fazer o poço, não, mas eu vou construir um poço. Eu pretendo botar um galinheiro logo aqui atrás da horta também, porque acho que o que tem mais aqui é galinha e vai ser uma alternativa para o pão. O leite eu não me preocupei muito, não, apesar que tinha uma vaquinha rondando por aqui, certo? E ela fugiu, sumiu. Paciência, fazer o quê?
Ah, eu aumentei a frente da casa, né? Eu pus um degrau ali, fiz essas janelas maiores do lado de cá. Aqui eu fiz uma outra janela. Depois que eu fizer o portal, talvez eu vá indo lá no Nether, né? Eu coleta aquela pedra de fogo para poder fazer uma chaminé aqui na casa. Ah, uma outra coisa também é quando vocês forem fazer a cerca, limpem bastante aqui para não ter condição de nenhuma criatura pular em cima da cerca. Então vocês dão um espaço, pelo menos uns 2 blocos de distância, para não ter risco de quando você acordar ter uma galinha pisando na sua plantação, uma vaca ou algum outro bicho nesse sentido. Então é isso, galera. Já está anoitecendo. Eu falei para vocês que ia mostrar o vídeo da construção da casa. A casa está pronta e a hortinha também. Eu fiz alguns cortes no vídeo. Provavelmente vou fazer outros porque ficou meio demorado. Mas é isso. Falou, galera. Até o próximo vídeo. Tchau.